Olá, feliz dia, um dia abençoado para todos nós. Para ajudar a renovar suas esperanças, está no ar o programa Aceite Anoyê, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigada. É, e no quadro Sou Feliz, dê uma olhada mais de perto na força do ensinamento que, ao ser aplicado, modifica tudo para melhor. Na palestra de hoje, o preletor Ennio Masakihara nos ensina que a gratidão atrai a prosperidade e o sucesso. Não dá para perder, não é mesmo? Sabia que você pode fazer com que seus antepassados, parentes e entes queridos já falecidos recebam o seu amor e a sua gratidão lá no mundo espiritual? Aqui onde estou é o Santuário Roso do Brasil, onde acontecerá a 57ª Festividade do Santuário Roso do Brasil e a 29ª Cerimônia em Memória dos Anjinhos Anônimos dos países ibero-americanos e Angola. Venha participar de uma cerimônia de muita fé e gratidão. É dia 14 de abril, das 9 às 14h30, na Academia Sul-Americana de Treinamento Espiritual de Biúna, que fica a 70 quilômetros da capital do estado de São Paulo. Informe-se 0800-770-2600, 0 operadora 11 5014 2209 ou pelo site www.sni.org.br. Participe desta corrente de amor que une o céu e a terra numa das maiores festividades espirituais do Brasil. Quando não houver caminho seguro nem paz suficiente em seu coração, faça como a pessoa que participa hoje do nosso quadro Sou Feliz. Pratique os ensinamentos da Aceite Anoyê e rume na direção da vitória. Eu tinha um problema que é muita dor de cabeça e procurei muitos médicos. E meu marido até fez um convênio, porque eu tinha muita dor, eu não era uma pessoa, eu vegetava. E depois que meu marido começou a ir nas reuniões, e eu não ia, aí um dia ele resolveu. Aí ele começou a me convidar e eu resolvi ir na reunião. E logo, a gente frequentou uns 6 meses em Tupã, e mudamos para Salto e continuei nas reuniões da Aceite Anoyê. E depois que eu conheci a Aceite Anoyê e as reuniões, eu nunca mais senti dor de cabeça, dor nenhuma. Hoje eu sou uma pessoa diferente, sou mais alegre, sou mais feliz, sou filha de Deus, sou amada, sou perfeita. E cuido de 3 netos, da família, da casa. Hoje eu sou uma pessoa totalmente feliz, através da Aceite Anoyê. E eu tenho que agradecer ao meu marido por isso, porque ele buscou, ele encontrou e ele me levou. Então eu só tenho que agradecer pelo meu marido e pela família Aceite Anoyê, que é muito especial, é maravilhosa. E quem não conhece ainda, é só conhecer, porque muda de vida. Meu muito obrigada. Olá, feliz dia! Está entrando no ar o programa Aceite Anoyê, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Fala a verdade, quando você escuta essa frase, você sabe que o nosso programa está iniciando, não é? Seja um mantenedor do nosso programa. Através dele, muitas pessoas transformaram as suas vidas, como é o caso da Patrícia, que conheceu a Aceite Anoyê pela TV e também é mantenedora do nosso programa, não é isso, Patrícia? Em 2003, eu conheci o programa Aceite Anoyê, na época passava de madrugada e eu fazia o cursinho pré-vestibular, né? E na época eu não frequentava nenhuma religião, eu já tinha passado por várias, mas eu não tinha nenhuma fixa. Parei e comecei a assistir.
E eu me apaixonei. E isso para mim foi muito importante, porque eu não acreditava muito em mim. Eu tinha estudado em escola pública, então assim, eu achava que ia ter dificuldade passar no vestibular. E aí comecei a assistir todos os dias o programa. Fiquei mais de 6 meses assistindo direto, todos os dias. E comecei a ter autoconfiança. Falei assim, não, eu dou conta, eu consigo, só de assistir os programas. Então aí eu falei assim, aí já mudou minha cabeça, não era se eu passar no vestibular. Quando eu passar no vestibular na Universidade Federal de Minas Gerais, que era a minha vontade, eu vou começar a frequentar essa doutrina, que é maravilhosa. Aí, logo quando eu passei no vestibular, passei em 4 universidades federais, por ter começado a assistir o programa Seitonei na TV. Então eu comecei a confiar em mim, comecei a ver que eu era filha de Deus. E logo quando eu passei, eu comecei a frequentar assiduamente. Frequento até hoje, fui a primeira da família. Então a gente entra ou pelo amor ou pela dor. Foi pelo amor, amo essa doutrina. Minha família toda hoje em dia frequenta. E hoje em dia eu sou mantenedora do programa Seitonei na TV. E sou muito grata por isso. Seja você também um mantenedor do programa Seitonei na TV. Acesse o site www.sni.org.br/mantenedor ou através dos telefones 0800 770 2600 ou 0 operadora 11 5014-2209 e transforme a sua vida e de muitas pessoas através da sua doação. O agradecer é o mais feliz estado de espírito. Quem consegue dizer ainda que mentalmente um muito obrigado por tudo e todos que o cercam se alegra facilmente, e um coração alegre e grato é sempre mais agraciado por Deus, viu? Pois a gratidão atrai a prosperidade e o sucesso, conforme vamos aprender agora com o preletor Ennio Masaki Hara. Tudo bem? Feliz de estar aqui com vocês. Muito obrigado aí a cada um de vocês que estão colaborando com a gravação de mais um programa da Seitonei na TV. E é graças também a essa divulgação feita pela Seitonei do Brasil, que tem tantas pessoas que nem imaginam que tem uma academia de treinamento espiritual, que só assistem pela TV, hoje também pela internet, né, pelo YouTube. Tem tantas pessoas mais felizes porque também estão conhecendo e praticando o ensinamento da Seitonei. E hoje, graças a Deus, vocês aí com essa alegria estão também levando essa alegria aos lares de milhares e milhares de brasileiros, né? Não só de brasileiros, também algumas cidades próximas às divisas aqui do Brasil também assistem o programa da Seitonei. Muito obrigado a todos vocês, né? E continuem sempre com esse sorriso maravilhoso. E através de um sorriso assim, é que esse mundo vai ser ainda mais e mais feliz. Tudo em paz, né? Muito obrigado aí, Rio de Janeiro. Cadê Rio de Janeiro? São Paulo. Goiás. A turma do Piqui está agitada aí, né? Não sei se tem Paraná, Minas Gerais, deve ter Minas Gerais. Piqui com queijo dá tudo em ordem. Bom, vamos falar um pouquinho sobre Palavras de Luz 2013. Você já tem em casa, né? Já? Leem? Não fica parado no dia 5, não, né? Ai, que bom. Então vamos lá. Tem muitas pessoas felizes no mundo, não tem? Mas também tem um montão de pessoas infelizes. E a causa dessa infelicidade para muitas pessoas é doenças, pobreza, desarmonia, solidão, e aí vai. E por que que tem tantas pessoas infelizes se nós nascemos como filhos de Deus para vivermos felizes? E talvez você que está aqui hoje, né, falando em aqui hoje, para quem está assistindo o programa da Seitonei, deve estar perguntando, onde que esse povo está?
estamos numa das academias da Seichonê, são 5 academias no Brasil, e esse povo aqui está aqui já, são 4 dias, né? Num seminário na Academia de Ibiúna, que fica no interior do estado de São Paulo, né? E para quem está em casa, talvez infeliz, o marido abandonou, a esposa abandonou, os filhos talvez não apareceu de noite, alguém da família está em casa, não está em casa hoje, está num hospital, por exemplo. Não é fácil, é complicado. Caramba, se eu nasci para ser feliz, por que então eu vivo infeliz? Mas a dúvida é, como eliminar essa tal de infelicidade? Como fazer isso? Se eu soubesse... Ah, meu Deus. Como eliminar essa tal de infelicidade? E para você que está em casa também assistindo o programa da Seichonoye, talvez aí está bem complicada a vida, só tem uma coisinha só para resolver isso. E no programa de hoje você vai, então, junto com a gente, estudar isso, né? Ele está aqui, ó, bem a mensagem do dia 17 das Palavras de Luz 2013. E aqui no dia 17 está assim: elimine todas as infelicidades com a gratidão. Quantas pessoas são beneficiadas por tantas dádivas e não enxergam essas dádivas e não as agradecem, e por isso são infelizes. Para nós que estamos aqui, para quem está em casa, dá uma olhadinha do lado. Quantas coisas não foram feitas por você e te beneficia? Para nós que estamos aqui, por exemplo, abençoado ou abençoadas as pessoas que fizeram a cadeira. Já pensou 4 dias aqui em pé? É? O caderno, vocês estão anotando, acho isso lindo por parte de vocês, sabe? Canetas, lápis, na bolsa das mulheres. Nossa, nem, não dá nem para enumerar o que tem aí. Ave Maria. Quantas coisas. Café da manhã. E haja café. É. E às vezes nós não damos conta dessas dádivas, não as agradecemos e reclamamos por algumas coisas que aparentemente nos falta ou não estão bem. E a falta dessa gratidão é que atrai a infelicidade, e a infelicidade atrai a tristeza, e a tristeza atrai algo semelhante à tristeza, que dentre elas vem a pobreza, vem a doença, vem a desarmonia e essas coisas todas aí. Caramba, eu quero ter mais sucesso, eu quero ser mais feliz, eu quero ser mais próspero. O que, que eu faço? Agradeça. Ah, mas como que eu vou agradecer se eu ainda nem recebi? E a Seichonoye fala, não precisa pegar para agradecer. Isso não é sentimento de gratidão. Isso ainda é um sentimento o quê? De um comércio. Se eu receber, eu agradeço. Você me ama, eu te amo. Você me dá um presente, eu te dou um presente. Isso aí não é amor, não é gratidão. Isso é um comércio danado. Como ela nunca me deu nada, também nunca vou dar nada. Isso é gratidão? Não. E o que, que vocês têm doado falando isso para outras pessoas? Amor? Já doaram uma palavra de luz para um amigo? Para o vizinho? Para o quebra-galho? Então saiam daqui, para quem está em casa também, né, assistindo o programa da Seichonoye, determina hoje, a partir de hoje, vou também agradecer através de um viver correto. E a maioria de nós não vivemos de maneira correta. Passarinho deve viver como um passarinho. Cachorro como um cachorro. O porco como um tal, mas tem gente que não vive como gente. É uma coisa doida isso. Depois ainda reclama. Minha vida não vai para frente.
Lá em casa só tem doenças, é muita briga na minha casa. O que, que falta para o eleitor? Gratidão. Gratidão. A gratidão traz alegria. E a alegria, falando mais uma vez, atrai coisas semelhantes, que é a tal da felicidade, do sucesso, da harmonia, da paz e da prosperidade. Então é fácil prosperar? É fácil ter sucesso? É fácil, porque sucesso e prosperidade são consequências de um viver alegre e feliz. Então, nós que estamos aqui, né? Para quem está em casa também, vamos tomar vergonha na cara, deixar de ser sem vergonha e começar a ter esse sentimento de gratidão a todas as coisas. Para quem é casado, olha que dádiva ter uma esposa. Fala a verdade. E deve ter casados aqui, deve ter casados em casa assistindo o programa da Cintia Noê, né? Para quem é casado, olha que dádiva ter do seu lado a vítima. A vítima não, a esposa. Olha aqui. Escapou assim, né? É. Que bênção. Que bênção é ter as pernas, as mãos, o cabelo. Foi você que fez tudo isso? E às vezes a gente nem agradece. Todos vocês moram ou numa casa ou num apartamento, algo assim. E a maioria de vocês nem foram vocês que as construíram. Foram outras pessoas. Obrigado, Deus. Obrigado, Deus. E essa falta de gratidão é que complica a vida. E diz aqui na mensagem do dia 17, num trecho aqui, ó. Experimente citá-las, né, as dádivas, uma por uma, e agradecer a cada uma delas. Você se surpreenderá com a enorme quantidade de dádivas já recebidas. E são muitas, hein? Meu Deus! E quantas que nós recebemos? Quantas? E às vezes a gente só fala o quê? Muito obrigado, quando nós estamos em atividades da Seichon Noye. Muito obrigado, muito obrigado, muito obrigado. Mas muitos de nós também, né? Muito obrigado, muito obrigado. Chega em casa, desgraçado, desgraçado. É. Aí você fala, nossa, eu estou indo lá na Seichon Noye, mas está complicado as coisas. É, na Seichon Noye, né? Quando está xoxo, vai na Seichon Noye. É. E tem um montão de gente xoxa mesmo, né? Mas isso também falta alegria e gratidão. Alegria e gratidão. Então começa a agradecer mais. Que a mente, mais uma vez repetindo, viu? A mente abre, se areja, fica feliz. E uma mente aberta, uma mente arejada, uma mente feliz atrai as dádivas de Deus. E se tem alguém aqui que está passando por dificuldade, pode dar uma olhada que está xoxo. É. Palavras do dia 20, do Palavra de Luz 2013. Olha que maravilha que está. Está difícil para ler quem está aqui ali no fundo, né? Mas para quem está em casa dá para ler. E quem está aqui na frente dá para ler. O que está escrito aqui, por favor? Salva ter zoom, né, para o pessoal lá do fundo. Seu ideal já está realizado. E qual que é o seu ideal? Para muitos é ser pobre. Certo ou errado? Para muitos é ter um furunco na banda esquerda. Para outros é brigar com o cônjuge. E para outros é ter problema no relacionamento em casa. Só pode ser. Se o ideal já está realizado, se eu estou doente, porque esse é meu ideal. Ou não? Não? Será que não? A Seichon Noye nos ensina que tudo o que acontece no meu corpo,
no meu meio, na minha vida social, na minha vida sentimental e profissional, ele é o quê? Manifestação do meu conteúdo. Então, se você está pobre, palhaço. É. Caramba, mas é eu como filho de Deus, eu não quero ser pobre. Então, deleta e coloque uma outra mensagem. Eu sou filho de Deus e os meus ideais para 2013, 2014, 2015, 2020, 2050 são esses. Mas aonde estão esses ideais que há tanto tempo eu busco e não encontro? Deve estar muito longe. Também não estão longe e eles existem. E por eles existirem, está dentro de cada um de nós. Onde está o reino de Deus? Por que está dentro de você? Por quê? Ok, mas é filho de Deus, mas Deus colocou ele tão pertinho de você para que você pudesse alcançar esse reino de Deus, e aonde quer que você esteja, ele também estará. Essa é a verdade. Caramba, se o reino de Deus estivesse lá em Angola, caramba, eu preciso ir lá para Angola encontrar o reino de Deus, mesmo indo para Angola, será onde que está esse reino de Deus? Né? Mas está dentro de você. Aí parece que não encontra esse reino de Deus de jeito nenhum, porque não dá uma paradinha e não se olha. Só fica olhando para fora, vendo as coisas materiais, carro, prédios, apartamentos, viagens, nada errado até aí. Pode fazer isso também? Pode. Mas é só lembrar que todas essas coisas visíveis e palpáveis, eles são o quê? Manifestação de um conteúdo mental. Então, qual que é o seu ideal? Quais são os nossos ideais? E qual é o seu ideal para que... Enrosquei tudo aqui. Meu Deus! Para você que está em casa, sentadão aí, tranquilo, coçando o dedão do pé, qual é o seu ideal? Ou os seus ideais? O que você quer para a sua família, para a sua empresa, para a sua vida? E nós aqui, o que nós queremos? Muitos só vai o quê? Na onda da mente coletiva. E nem sempre os pensamentos coletivos são bons. Aí como vai, se a onda está para cá, se a correnteza está para cá, você cai nessa correnteza e não faz nada, é levado para lá também. Aí depois reclama que chegou lá, caiu no buraco. Você não tem um livre-arbítrio? Por que não nada para lá, para cá, para lá? Por que fica reclamando? O que nós queremos para o final do ano de 2013? Uma grande maioria nem sabe ainda o que quer. E quando você pergunta, a turma fala ainda, se eu estiver vivo, tá bom. Ô, vontade de bater. É. Diz aqui, ó. Olha só, hein? Dia 20, Palavra de Luz 2013. Aquilo que você deseja. E o que você... Vamos lá, vai. Três coisas, para nós que estamos aqui, três coisas. Para quem está em casa também agora, três coisas. O que você deseja para a sua vida a partir de agora? Três. Pode ser algo espiritual, material, não importa. Três coisas. Então, para quem está em casa agora, três coisas. Eu desejo um carro, um apartamento, me casar, ter filhos, participar de um seminário de treinamento espiritual numa das academias da Seitianoê, Ibiúna, Santa Tecla, Santa Fé, Curitiba, né? Amazônia. Eu desejo doar uma palavra de luz para uma família, vizinha, alguma coisa assim. Pensaram? Pensou? Pensaram? Três coisas. Agora, vem aí. Aquilo que vocês querem, pensaram, é realmente necessário? Deixa eu fazer uma pergunta imbecil para vocês. Por que que você quer prosperar ainda mais? A pergunta é boba, viu? Outro dia,
Uma pessoa veio pedir uma orientação pessoal, que ela estava doente e que a situação não estava muito boa, e ela queria se curar. Eu mandei logo de cara: por que que você quer se curar? Hã? Porque eu estou doente. Querer viver só para encher o saco? Melhor morrer. É. Querer prosperar para ter dinheiro, para viver de uma maneira egoísta, sabe? De uma maneira agressiva e só pensando em si e nos prazeres mundanais, é melhor continuar pobre. Porque esse tipo de viver não traz felicidade. Isso não é bom. Então eu quero ter sucesso para isso, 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 isso. Eu vou construir uma sede própria da Sertiunê na minha cidade. Eu vou ajudar a colaborar na caravana do próximo seminário na academia da Sertiunê. Todo ano eu vou patrocinar a participação de duas pessoas num dos seminários. Eu vou ajudar a fazer a pintura do prédio da minha sede da Sertiunê. Eu quero colaborar financeiramente com uma instituição de caridade da minha cidade. A PAI, casas de repousos, por exemplo. Na ACD. Mas a maioria fica pensando: ah, eu preciso ganhar dinheiro para trocar de carro, comprar apartamento, comprar tablet, comprar não sei o quê, iPhone, iPad, iPin, e aí vai. iPin é bom. É. Agora que eu vi, já acabou o tempo. Fica falando besteira, é isso que dá. Desculpa. Então, eu quero viver, mas para ser um instrumento de Deus, para realizar a sua obra aqui nesse mundo. Deus, faça de mim ter um instrumento. Já ouvimos tanto essa frase. Deus, conte comigo. Pai, mãe, conte comigo. Meus antepassados, contem comigo. Quando assim procedermos, tudo dá certo. Deus abençoe. Cadastre-se em nossas redes sociais no site www.sni.org.br e siga online os principais acontecimentos desse movimento cheio de dinamismo e grandes eventos. E olha que legal, seguindo-nos pelo Facebook ou pelo Twitter, @SertiunêBR, você também pode concorrer a livros maravilhosos em nossos sorteios periódicos. A gente termina aqui o programa, mas com certeza continuamos aí nos comunicando através das redes sociais, tá bom? Estivemos juntos em mais um programa Sertiunê, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza, e agradecemos de coração a sua companhia. Muito obrigada. E para finalizar, orar, não é? Restaura a autoestima, corrige o modo de pensar, conserta as emoções e suaviza os dias. Vamos juntos então ao nosso sempre especial momento de oração. Oração para renascer em Deus. Renasci agora. Renasci em Deus. Sou agora um filho de Deus perfeito. O velho eu se foi e nasceu o novo eu, que é filho de Deus. Muito obrigado. Fiquem com Deus e até o nosso próximo encontro. Um abraço. Tchau, tchau.